Olha aí, gente. Mais um corte de banana aqui no Sem Andando. Já pois. Bora lá? Bora começar, né? Esse é o primeiro. Primeiro. Tá longe o primeiro? Tá. Agora não sei quando é que eu botei ele. Ele vai cair dentro do poço. Caralho. Ou vai quebrar o outro pé? Vou tentar puxar ele pra cá. Vai garantir, não. É. Ele vai quebrar aquela. A paia, né? A paia. Dá outro. Mais um. Um a mais. Agora ele vem. Ei. Eita. Vinha. Ele vai explorar nessa outra. Vai explorar. Né? Era legal, né? Foi. Pelo menos não caiu dentro do pocinho, né? Primeiro, aí, ó. Tô vendo pequenininho, mas cacho bom na pega, né? Bom, tá beleza, pô. Ó. Pouca coisa. Só que não é muita mala de facão, né? Não. Tá um pouco certo, tá pesando 200 litros. Essas pás já deixa aí que nós já aproveita pra fazer. Pode cortar aí em cima que ele brota. Recupera rápido. Já rebrota e já fica bom. Mas tira aquele dali, vem. Pode tirar. Pode? Aquele dali, porque se tiver outro maduro, nós deixamos maduro, né? E aquele já leva. Será que manda? Nada, cara. Uhum. Os peixinhos estão sem oxigênio aqui agora, porque eu botei lá pra caixa dos porcos, pra encher lá pro lavar o chiqueiro. Isso aí vai fazer o que, Danilo? Derrubar a caixa. Vai ver. Rapaz, ó, bem que eu disse, mandei tirar aqui, tá vendo? Tá amadurecendo já. Essa madura você não leva, fica. É. Só às vezes, né? É, puxa lá pro outro lado. Tentar, né? Se não... Olha. Vou dar uma paradinha pra ir ajudar. Aí, ó. Olha aí, rapaziada. E aí? Será que presta as bananas aqui do sítio, ué? Vai direto lá pra Cacimbinhas. Melhor da região aqui, melhor viu? Melhor da região, esse pipa aí, gente. Excelente, viu? E tem o irmão dele ali, ó. Ele aqui. O irmão gêmeo dele aqui, ó. Na mesma carreira aqui, ó. Rapaz. Tem umas 50 bananas? Tem. Vamos contar ele separado depois. Vamos contar ele separado, né? Tá boba. Foi o maior que eu já vi aqui, viu? Eu também. Eu ainda não tenho tirado essa aqui, não. Sabe o que é também essa água daqui, que desce com pó de café, com tudo d'água da pia ali, da cozinha? Verdade. Né? Não cai no pé dele, ó. Olha o outro broto aí. Olha os mongemos dele aqui, gente. Olha, esse aqui não tem maduro não, mas tá quase, né, Ilói? É. Semana que vem tá maduro já esse daí. Ah, não tava? Não vai não. Tem um ali embaixo também. Vamos ver, vamos lá. Tá vendo? Tem um bocado essa semana, viu? Tem. Assim, os cachos são poucos, mas também vale por um monte. É, porque são grandes, né? Não é isso? Deixa ele pra cá, deixa eu levar lá pra cima. Vai lá. Ó, gente, começando aqui já. Espinicar que chama aqui. Tirar a palma desse. Se fosse uns 10 desse aí. Aí sim. Desse não, daquele ali. Esse aqui podia ser desse aqui também. É, já valia a pena, né? Já. Já valeu. Já. Nem é nenhum. Não é isso? Aquele que a gente deixou pra levar pra Paraíba, viu, tu viu? Foi bem madurinho. Foi nada. Espiniquei as palmas, botei dentro do saco. A gente na sexta, ainda deu certo na sexta. Aí ficou pra terça. Aí quando foi terça, já tava quase tudo madura. É. Aí chegou lá no ponto já. É. Foi bom. Não precisou nem esperar, hein. É. Terminado de espiniquear o resto aqui, gente. Olha isso daqui, foi que a gente ficou admirado com o tamanho dele. E esse daqui não vai ficar longe não também, por causa desse barro que encostou no pé dele. Olha a grossura. Tá bonitão também, hein? Aqui no sítio, gente, a gente faz dois cortes de banana no meio, 15 dias. Aí... Tá ok, tá com... Que dá certo, né, meu? É. Como é que se fala? Acho que já... Tá com uns 4 meses que tu tira aqui? Tá com mais. Um mais, tá? Tá, quatro só. Que tiver. É. Mas querendo ou não, aqui o milho de banana tá custando R$200. Então, dois milheiros no mês já é 400, né? Já é um rendazinho a mais. Já paga a energia e a carne. Hoje de... É. Isso aí vamos contar ele separado pra ver quanto já deu. De manhã, a gente já, ou já foi vendido com ele, já foi vendido ovo. Já hoje? Sim. Tem 4 usas de ovo. Só não faz dinheiro se não quiser. Dessa semana, é. Igual tem gente que mora no sítio e tem que comprar uma dúzia de ovo de granja. Aí não tem condições não, viu? Não, né? Não. Sei não o que é isso.
Eu já não digo nada dessas coisas de batatinha, cenoura, que é mais complicado, né? Tomate. Vez ou outro, um tomate ainda dá. Agora também quando dá a praga, né? Agora, essas coisas assim, tem que ter. Pelo menos um ovo, um frango em capoeira. Pra tudo não ser comprado, né? Isso aqui também, que isso aqui você com 4, 5 torceiras disso aqui, todo mês tem um cacho de banana. Toda semana, praticamente. Uma torceira grande dessa aí, que nem dessas daqui da gente, que não é o certo, mas tem 4, 5 pés, né? Se fosse para comercial, mesmo assim, no máximo era 3 pés, mas a gente não tem essa escala grande de vendas, aí deixa assim. E também que uma parte dela foi fraquejando e a gente não replantou tanto. Também já para deixar mais descampado aqui a questão da casa, né? No inverno aqui tem um mosquitinho da beleza. Já estamos pegando aqui. Já, nós temos um repelente aí, Lu. Lu tá até de meia ali. De calça, de meia, um repelente e ainda estão... E tanto pegado, mosquitinho pó-vinha chamado, gente. É um mosquitinho atentado, viu? Essa região todinha por aqui tem. Só não tem tamanho, né? Não é isso? Lá tem também na casa tua mãe? Tem. Mas não é tanto igual aqui não, eu acho. Não. Aqui é mais. Ali é mais escampado. Pois daqui a pouco a gente faz a contagem aqui pra ver quantas deu. Principalmente aquele caixa ali, ó. Quantos palmas tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 palmas. 10 palmas. Essas duas maduras vai ficar... Eu vou levar pra avó uma delas. E a outra fica aqui em casa. Mas também pra avó e vô ainda sair. Ainda a semana todinha, viu? É isso, meu povo. Hoje o dia tá de sol. Marcando chuva só sábado agora. Sábado e domingo. Na verdade, domingo só forte. Então daqui a pouco eu volto com vocês já mostrando aí a contagem e o resultado de quantos de aquele cacho de banana ali. Aqui, gente, já está sendo contado agora. 30. Tem três cachos cheios aqui agora. 48. Pega outra caixa. 49, 50, 1, 2, 3, 4, 5. Aí. Tá com a mão ocupada. 5. 6, 7, 8, 9, 10. 15, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 18, 19, 20, 21, 22, 24. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 38. 39, 40, 41, 42, 43, 44, 46. 46, né? Isso. Olha, tem um outro pra contar separado, né? Vamos contar separado, depois a gente era aqui, só falta 46. Pode marcar, não. Esse 46 pode marcar. Pronto. Marcar. Bora lá, esse agora? Agora estava esperado, né? Que nós estávamos fazendo a média. É, vamos contar, vem contar. Conferir. 2, 4, 6, 8, 10 palmas mesmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 27, 28, 29, 30, 32, 33. 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48. 49, 50. 50. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 150, 155 bananas. 155 bananas num cacho só, gente. Tira pra aí. Será que é bonito? Um sítio todo desse valia a pena, hein? Agora aí. Tava com uns 10 tarefas desse. Ah, meu marido. Tava vindo, tava? Tava. Aí vale a pena. Aí você não cacha banana, né? Valeu a pena mesmo. E depois? Continuando, gente, o vídeo lá das bananas, né? Que a gente colheu. Aí vim agora aqui embaixo no sítio de pai aqui. Na roça. Aqui é macaxeira. E ali embaixo é batata. Eita, meu Deus do céu. Quase uma queda aqui. Aí vim buscar uns escolhidos de batata que tem aqui também. Já tá até juntando uma caixa, é só botar no saco. Já trouxe o saco aqui, ó, e levar pra casa, né? Pra tá cozinhando pros porcos, pras galinhas, pra tudo lá, né? Os bichos que tiver lá no sítio. Então, vamos levar agora. Ele disse que tava numa caixa aqui,
uma já e o restante estava coberta. Então eu vou procurar e daqui a pouco eu volto com vocês para mostrar onde é que foi, no caso. Ó, gente, já achei aqui, ó. Olha as batatas escuras, viu, gente? Olha o tamanho das batatas. Porque elas deram encardidas. Aí, pra feira, o povo não gosta. Vou estar levando essa, amanhã ele já vem buscar, já vem arrancar mais. Principalmente ali embaixo já tem bastante, aí qualquer coisa, amanhã eu vim buscar mais. Olha o final de tarde como tá lindo aqui, ó. Não é isso, gente? Então, fiquem todos com Deus aí, vocês. Espero que tenham gostado do vídeo. Colheita de banana e terminei aqui na roça de batata. Até o próximo vídeo, pessoal. Tchau pra vocês.